Seja bem-vindo ao curso de Auditor Líder com ênfase nas ISOs. Nesse módulo, falaremos sobre a melhoria contínua. A organização deve determinar e selecionar oportunidades para melhoria e implementar quaisquer ações necessárias para atender a requisitos do cliente e aumentar a satisfação do cliente. Essas devem incluir melhorar produtos e serviços para atender a requisitos, assim como para abordar futuras necessidades e expectativas, corrigir, prevenir ou reduzir efeitos indesejáveis e melhorar o desempenho e a eficácia do sistema de gestão da qualidade. Exemplos de melhoria podem incluir correção, ação corretiva, melhoria contínua, mudanças revolucionárias, inovação e reorganização. No quesito não conformidade e ação corretiva, ao recorrer uma não conformidade, incluindo as provenientes de reclamações, a organização deve reagir à não conformidade e, como aplicável, tomar ação para controlá-la e corrigi-la. Lidar com as consequências. Avaliar a necessidade de ação para eliminar as causas da não conformidade, a fim de que ela não se repita ou ocorra em outro lugar. Analisando criticamente e analisando a não conformidade. Determinando as causas da não conformidade e determinando se não conformidades similares existem ou se poderiam potencialmente ocorrer. Nesse caso, ideal é verificar o histórico da organização para saber se algo parecido à não conformidade já ocorreu na organização. Implementar qualquer ação necessária para corrigir e eliminar aquela não conformidade. Analisar criticamente a eficácia de qualquer ação corretiva tomada. Avaliar se a ação que foi realizada foi efetiva ou não. Atualizar riscos e oportunidades determinados durante o planejamento. E realizar mudanças no sistema de gestão da qualidade, caso seja necessário. As ações corretivas devem ser apropriadas aos efeitos das não conformidades encontradas. A organização, assim como para outros requisitos, deve reter a informação documentada como evidência da natureza das não conformidades e quaisquer ações subsequentes tomadas e dos resultados de qualquer ação corretiva. A organização ainda deve melhorar continuamente a adequação, suficiência e eficácia do sistema de gestão da qualidade, além de considerar os resultados de análise e avaliação e as saídas de análise crítica pela direção para determinar se existem necessidades ou oportunidades que devem ser abordados como parte da melhoria contínua. E com isso, concluímos o nosso curso. E aí, tudo bem? Estou passando apenas para deixar um recado bem rápido para você que acabou de ver essa aula e que gostaria de assistir a todas as aulas desse curso. É bem fácil, basta você clicar no link que está na descrição deste vídeo ou acessar www.novacursos.com.br. Fazendo sua matrícula em nosso site, você terá acesso a todas as aulas desse curso e mais centenas de outros cursos, além de poder fazer avaliação. E caso você queira, poderá estar adquirindo o certificado com um valor bem acessível. Esse foi o recado que eu queria dar. Aguardo sua matrícula. Até breve!